Olha ali, ó, Percival! Direita livre, Percival! A esquerda não pode falar nessa cidade! Ei, você está vendo aí outros The Mullet Show que já rolaram e que você pode curtir também, porque tem The Mullet Show toda semana. Então, assina o canal, dá aquela positivada no vídeo e a gente se vê no próximo The Mullet Show, certo? Fui. Isso é legal. Isso é legal. Isso é legal. Isso é